baby. Shake it, shake it. I pop a perk feel amazing. Straight handy, no chaser. Niggas be talking hot till they get blood. Força igual uma Ferrari sem gasolina. Vale muito, mas não te leva a lugar nenhum. Isso aqui é uma derrota? É não. Tu tá na aldeia. A maior batalha do Brasil, tá ligado? Não, velho. Você é um rei. Mano. Você é um pai de família, mano. Você é um puta marido, mano. Um exemplo pra nós. Thiago Salão.